é um quarto muito do fazer alguma coisa, que é muito Deixa eu comer isso, serve até pra comer uma bosta dessa. Não é brincadeira mesmo. O senhor não disse que era abacate. Tá dizendo agora que é bosta por quê? Olha, eu rodei a noite toda, eu saí 5 horas do Piauí. Eu até ele volta mostrei pra mim e dizer assim. Peraí, não. Aí pra eu comer uma bosta dessa, né? Não é abacate. O senhor não disse que é abacate. Ô pai! Não tem aquela dele, olha! Ô mãe! Ela tá fazendo nada, tá só ficando. Ele não tá gostando. Né, pai? Já tá terminando, né? É muito fácil de descolar o muro pra dar orelha. E aquele careca lá do cabeleireiro lá. Vou lá para seca, né? Pai, cuidado, pai. Isso aí vai dar uma desinteria, pai. Vai dar um negócio no estômago. Desinteria não, velho. Desinteria pra rica. Caganeira, pobre é caganeira mesmo. Mas, pai, esse negócio tá verde, pai. Ela vai pintar porque ela quer. Ei! Oi, desinteria Ô, pra pai. rica. Xixi é pra rica aqui. Caga mesmo. Mas, pai, já tá terminando isso aí, pai. Vai dar uma dor da barriga, não vai não. Não vai não. Como é que tá isso aí? Tá cheiroso? Tá cheiroso? Vai, olha aqui, sai, deixa encher o saco aí. Comida chinesa. É brincadeira. Ave Maria, pai! Pai, não joga isso na minha cara,